20 de julho de 2015, esta é mais uma edição do TVU Notícias que começa a partir de agora, aqui pela TV Universitária. Uma pesquisa da instituição Ensino Social Profissionalizante, que atua com o programa Jovem Aprendiz no Brasil, apontou que no primeiro quadrimestre de 2015 houve um crescimento de 27% nas admissões de adolescentes neste modelo de contratação, se comparado ao mesmo período do ano passado. Em Uberlândia, mais de 3 mil jovens estão inseridos no mercado de trabalho através do programa Jovem Aprendiz. Joana participa do programa Jovem Aprendiz há apenas 2 meses. Apesar do pouco tempo, a estudante garante que já aprendeu muito com a experiência. Eu estou achando ótimo, já tenho aprendido muitas coisas, estou adquirindo muita experiência sobre comprometimento, sobre liderança, sobre a comunicação com as pessoas, é muito bom. A veterana Gabriela conta que decidiu participar do programa pelo incentivo da mãe. Com o tempo, passou a gostar e hoje trabalha no setor de contabilidade de uma empresa uberlandense. Estou gostando bastante, que a gente aprende muito com o curso e com o trabalho. É bem diferente assim, da escola. A gente aprende a lidar com os adultos, é muito bom. A coordenadora da Fundação CDL Uberlândia, Bânia Poli, explica que o programa Jovem Aprendiz existe na cidade desde 2009 e cresce a cada dia. No momento, mais de 3 mil jovens com idades entre 15 e 18 anos conciliam a rotina de estudos do programa com a experiência no mercado de trabalho. Realmente a gente vê os cases de sucesso. Muitas empresas hoje fazem, né, recrutamento interno. Então, quando ela tem uma oportunidade, por ter jovem, ela nem faz a seleção externa. Ela já busca, né, aproveitar esse jovem que já participa, né, de um programa, que já foi formado, né, ele está, por exemplo, é um contrato de 1 ano e 4 meses. Então, dá todo um tempo para o jovem aprender, para o jovem se engajar naquele negócio. Então, é realmente um grande benefício, porque a empresa ela forma o seu profissional. Uma pesquisa da instituição Ensino Social Profissionalizante apontou um aumento de 27% nas admissões de adolescentes em todo o país neste modelo de contratação. Em Uberlândia, a situação também está favorável aos jovens aprendizes. Esta analista de RH de uma empresa de automóveis conta que no momento trabalham com a cota total de 9 aprendizes em diferentes setores. É muito mais do que cumprir a cota que é exigida pelo Ministério, né? A gente vê isso como uma oportunidade para a empresa, porque o jovem ele é moldado, a gente costuma dizer que ele é um quadro branco, né? Ele é moldado de acordo com a nossa missão, com os nossos valores, né? Então a gente deixa o jovem no formato da empresa mesmo. E muitas vezes a gente acaba aproveitando ele depois como profissional mesmo, já pode agregar aí responsabilidade e ele exercer uma profissão, né? Então é muito interessante para a gente participar do programa Aprendiz. A analista comenta que o tempo de contrato dos jovens aprendizes é de 1 ano e 4 meses e recebem um valor proporcional ao salário mínimo, parceria que traz benefícios para a empresa e para o jovem iniciante no mercado. A remuneração do aprendiz é até mesmo porque a carga horária é reduzida, né? Mas a gente frisa mesmo que o importante é a oportunidade para ambos os lados, né? Em setembro, novas vagas para o programa Jovem Aprendiz devem ser abertas. Empresas e estudantes já podem se cadastrar. Em setembro nós teremos, né, uma nova turma, então os jovens que, né, têm interesse em participar, já é o momento de fazer o seu cadastro. E as mudanças é que assim, a formação do jovem ela é tanto uma formação prática quanto de teoria, né, de estudo. Então, nós temos, né, o jovem estando aqui na instituição, né, na fundação, realizando um programa de formação administrativa. Ele fica conosco toda, né, uma vez na semana e a cada 15 dias mais um dia para poder contemplar a carga horária teórica, né, de acordo com o programa que é de 1 ano e 4 meses. Então, em setembro, nós teremos novas turmas e aí a oportunidade de novas parcerias com as empresas e da oportunidade para o jovem também. Agora um serviço de utilidade pública para os estudantes da Universidade Federal de Uberlândia, que possui um setor que auxilia pessoas em tratamentos psicológicos. O local já existe há 30 anos e está disponível para a comunidade estudantil da instituição. A Universidade Federal de Uberlândia possui um núcleo conhecido como Setor de Atendimento Psicológico ao Estudante, o CEAPS, que funciona por meio de um programa de atendimento. O CEAPS tem ações vinculadas à psicologia clínica e à psicologia escolar e educacional.
né? Então, nós temos um atendimento das 7h30 às 11h30, das 13h às 17h, de segunda a sexta-feira. Né? Caso o estudante sinta necessidade em algum momento do seu curso de procurar o serviço, ele pode vir, né? Ou ele manda um e-mail, ou ele liga para receber orientações, para ver como que funciona o programa de atendimento. Os alunos que precisam do auxílio procuram o setor através do site da Divisão de Assistência ao Estudante, a DIASE, ou por meio dos coordenadores de cursos da instituição. Eles podem vir até a DIASE, né, a Divisão de Assistência ao Estudante. A DIASE fica aqui no bloco 3E. Né? Nós temos também o site. Lá no site nós temos uma exposição de como que funciona o setor. O site é www.diase.ufu.br. Né? E nós temos contatos com coordenadores de curso, com professores que de alguma forma podem divulgar um pouquinho do setor caso ele sinta necessidade que algum estudante procure em algum momento. As consultas duram cerca de 50 minutos. Entre elas, várias questões podem ser abordadas. Portanto, são feitas várias ações. O principal trabalho do CEAPS é ajudar o estudante em qualquer tipo de tratamento psicológico. Temos ações em relação à psicologia clínica, né? Então, temos o programa de atendimento em orientação. A orientação ela acontece às quartas-feiras, todas as quartas-feiras. É um atendimento por ordem de chegada, né? E é um atendimento de escuta e orientação, né? Caso haja necessidade, nós fazemos encaminhamentos, né? Encaminhamentos para dentro da DIASE mesmo, encaminhamentos fora. Depende da avaliação do psicólogo, né? Então, é por ordem de chegada e atendemos 4 estudantes por turno, 4 de manhã e 4 à tarde, né? Nós pedimos que os estudantes cheguem na parte da manhã até às 10 horas e na parte da tarde até às 4 horas, até às 16. E a partir de hoje, quem quiser cursar um curso técnico pode se inscrever nas vagas que não foram ocupadas no processo seletivo do Sistema de Seleção Unificada da Educação Profissional e Tecnológica, o SISUTEC. Nesta etapa, não é necessário ter feito o Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. Basta ter concluído o ensino médio nos últimos 3 anos, de 2012 a 2014, independentemente da data de emissão do certificado. Os interessados devem acessar o site do SISUTEC até o dia 2 de agosto. Após a inscrição, o candidato deverá confirmar a matrícula na instituição na qual se inscreveu. Caso isso não seja feito, a inscrição será cancelada. Vamos conferir agora como fica o tempo nesta terça-feira. Para a região sudeste, a previsão é de sol entre algumas nuvens e a temperatura é estável. Em Uberlândia, tempo parcialmente encoberto ao longo do dia. Assim como nos outros dias, a probabilidade de chuva ainda é pequena, menos de 10%. A mínima prevista é de 17 e a máxima de 22 graus. Veja como fica o tempo em outras cidades de Minas Gerais. Dia de sol em Formiga. Os termômetros atingem temperaturas entre 12 e 23 graus e a possibilidade de chuva é pequena. Em Patos de Minas, há predomínio de sol nesta terça-feira. O tempo fica estável. A mínima prevista é de 14 e a máxima não deve ultrapassar os 24 graus. Em Ibiá, a temperatura também chega aos 24 graus e a mínima deve ser de 16. O tempo não fica diferente das outras cidades, sol com poucas nuvens durante todo o dia. Já em Romaria faz pouco mais frio. A mínima prevista é de 13 graus, máxima de 23. Tempo estável, sem chuva e ensolarado. E o TVU vai para um rápido intervalo, a gente volta daqui a pouquinho, não saia daí.